fazer um tanque nesse tamanho, vocês vão colocar um aramezinho aqui, ó. Tá vendo? Cada 20 centímetros você coloca o outro, 25 centímetros, 30 centímetros, 40 centímetros, 45 centímetros e me parece que aqui é 50, não tô, mas é isso, né? E isso aqui nós temos essa cintazinha, uma cinta de travamento que não faz mal, a gente bota para poder segurar esse ferrinho que é menor, ah, sim. Não ofende, não tem problema nenhum. E assim ele fechando isso aqui todinho já cai concreto. Pronto, já vem a segunda. O concreto aqui de 3 centímetros. E aqui vai pegar 6 traços. E esse primeiro piso pegou 4 traços. Agora 6. Agora com mais 6 traços, então vai gastar 10 sacos de cimento nesse piso. O traço disso aqui é 6 latas de areia, 6 latas de brita e um saco de cimento. Feito isso, está pronto. Ele, quando colocar esse segundo piso, vai ter uma camadazinha de 2 centímetros, mas agora sem brita. Só argamassa, areia e cimento. E é para vedar alguma infiltração que vedar. Não vai ter problema nenhum. Entendi. E agora com esse piso aqui que nós vamos colocar, nós já vamos colocar as suas ferragens. Laterais. E daqui a pouco vai estar pronto. Daqui a pouco? Daqui a pouco. Acompanhe o vídeo. Daqui a pouco vai estar pronto aqui, vocês vão ver que rapidez. Pronto. Agora nós vamos cortar ela, né, Joguinho? Eu não sei como é. Não sabe não? Você mede 9 metros e corta. 9 metros. Que é exatamente o que vai dar a circunferência aqui do. Do tanque. A circunferência. E aquelas pontas que você viu lá no primeiro piso enfiando é justamente para segurar os ferros que vão para lá e para segurar também aqui a. Você chama aqui de quê, dessa ferragem aqui? Essa aqui é a tela, né? Ah, a famosa tela. Aqui que é a forma. Ou pega chapando assim, quando gasta nó, a massa cai. Aí começa a dar esse nozinho aqui, atrapalha, sabe? Quando tá pelo lado de... De fora. De fora. Tem que ser até pro lado de dentro. Tipo isso aqui tem que estar pro lado de dentro, lado, né? De dentro, é. Sim. E quando for passar Entendi. Não engastar a... Mas primeiro começa a fazer pelo lado de dentro, né? Não, pelo lado de fora. Aqui são a sustentação, essas ripas para deixar... sustentar o reboco. O reboco. Vamos colocar agora a tela, né? Já estão fazendo a massa já. Isso, pode prender o bicho aí, fica certo. Bota mais um aqui no meio. Isso vai dar certo. Pode botar. Isso aí, geralmente no final... No final é danado. Bota mais um aqui. Tá sobrando, tá? Pode botar. Tá sobrando um monte, vixe. Tá sobrando um monte? Depois bota aqui, vixe. E após. Pronto. Assim, ó, bem direitinho assim. Depois de tudo organizado aqui, agora vem a hora. Um pra segurar aqui. Um ou dois? Assim, os dois, viu? Pronto. Pra ficar esse gume aqui, tá vendo? E aqui ó, é o que você chama de forma, né? Agora vamos cortar. Que é o sombrite, gente. É o mesmo sombrite que é usado acima da horta pra pegar no sol. Pessoal. Pronto. Uma tesoura excelente. Deixa eu ver aqui como é que tem. Pronto, agora vai.
Não posso errar aqui, não. É, pronto. Olha, não, dedo. Dá pra começar. Começa lá petonho, na granita. Tá de petonho aqui, né? É um lugar que ele... É cimento aqui? Aqui, aqui, ó. É pra lá ou pra cá? Cimento até pra cá, né? Então tu vai pra lá. Vem pra cá. Mas não é pra lá que a gente sai pontiando ainda, tem que ir pra lá e tem que pontar. Até o ponto aqui pra lá, né? É, exatamente, daí pra cá. É só enganchar aqui pra não escorregar. Aqui. E aqui. Bom, se não comer, depois a gente ajeita, né? Quero só que ela fique presa aqui. Deixa eu desaprontar aí pra... Que é a mesma altura aqui da ferragem, né? O sombrite aqui, a forma. Depois a gente vai colocar bem direitinho. Certo. Vamos só esticar ela. Pronto, aqui chegando aqui a primeira remessa da massa. Primeira remessa da massa. Cadê a colher, tá aí? A colher é uma colher e aquela bichinha pra ver se tá boa. Apoia. Estão pra ali. Queimadeira estão pra ali. Tem um aqui, mas pode não ser do jeito que você tá fazendo. Lembrando, gente, se não tiver como terminar de rebocar tudo no mesmo dia, pode se continuar no outro dia, naturalmente. Essa pequena vai ser melhor pra ele. Vamos lá. Chico também está aqui no aprendizado. Você que é pedreiro, que tem a mão boa, com o professor Rodrigues Ferragem. Vamos ver, se a massa não estiver boa, vocês vão olhar conforme vocês gostam. Essa aí está ótima. Entendeu? Mas eu acho que ela está boa, pronto. Do jeito que tem a aplicação. Vai, lá embaixo, para embaixo. Vai, lá embaixo. Isso. Pode levantar, vai. Vai, pode encher de novo, isso. De novo. Pronto. Beleza. Vai. É realmente com a prática daqui a 30 minutos. É isso aí. Não, se preocupa. Pode meter baixo. Esse que cai pro lado de lá depois pega tudo pra cá. Não tem problema. Algumas pessoas estão dizendo, mas caiu muito pelo outro lado. Normal, só colher pra retorno pra cá. Eu estiquei bem a tela para poder segurar. Então, não tem problema. É isso aí. Isso aí. Daqui a pouco ainda pega o macete que você vai ver aqui rápido. Pronto, começou aqui o reboco. Não, não é o reboco, ainda é o... Nem caiu lá de cá, não caiu agora. É, eu tô chapiscando, vamos dizer assim. É. Menos forte. Isso. Olha, não caiu não. É, tem que ter uma leveza aí da... Exatamente. Porque se apertar muito, ela trela também muito a recaindo. Olha, ó. Olha aí, não tá querendo ficar não. Pronto. Aí, então. Impressionante como é o sombrite, a forma como o senhor chama, é o segredo de segurar todo. Antes de você descobrir o sombrite, você fazia como é que era? Onde você? Isso aqui? É. Não, nunca tinha feito. Já chegou fazendo direto? Eu vi o pessoal fazer com forma, vi o pessoal trabalhar do jeito que ele está aplicando aí com a talba por lado de dentro, eu vi o pessoal fazendo placa. Aí você... Eu sempre fui um cara que, dentro da profissão, gostei de desafio, né? E esse aqui foi mais um desafio. Que deu certo. Que deu certo, né? É, realmente é como o senhor falou, é 30 minutos, é coisa rápida mesmo, olha aqui, ó. Coisa rápida. Aí lembrando, gente, que depois que fizer todo por fora, aí deixa secar para fazer pro lado de dentro. Não, pro lado de fora, termina aqui fora. Pois é, depois que fizer pro lado de fora, pro lado de dentro. Aí entra pro lado de dentro, reboca e já pode botar água, viu? Sei. Entendi. Não tem muito segredo não. Não é que o rapazinho deu certo, não, rapaz? Vai dar uma forma
mão aqui, que ele não tá mais sendo massa lá de fora. Maneirou a mão. Maneirou. Precisa de leveza. É isso mesmo.
Gente, dizer que as aranhas estão aqui no chão e já já vão para cá, porque já passou aqui os canos circulando aqui a boca do tanque. E aí, é isso, Rodrigues. Já tem já. Está no ponto agora de nós furar, tá aqui a chavinha de furar. É uma chave dessa. Cuidado, Jojo. Que usa em parafuso, quer dizer, em furadeira, né? É, em furadeira. Isso aqui eles usam muito para abrir aquela abertura de caixa de porta. Porque você tem que furar para conectar aqui. Sim. Ele vai furar aqui. Olha só, gente, aqui ó, aqui é a famosa aranha. Aranha. Já vai. Tá pronto. Vai ser conectado no cano. É mais ou menos 2 metros aí, tá bom. O soprador já tá. Já tá instalado? Instalado aqui na medida de fazer a oxigenação dos tanques. Um momento aqui, que é muita gente perguntando para que esse pedaço mais grosso. Ele chama pedaço mais grosso. Esse aqui é um pulmão, pessoal. Esse é um pulmão do soprador. Muito fácil de montar, você pode olhar, tá vendo? Ó? Ele faz a circulação todinha, mas aqui é tampado. Sim, sim. Aqui ele faz a pressão aqui direitinho, voltando, empurrando o ar agora para as aranhas. Isso aqui, tampado. Por isso que é tampado, aquilo aqui ele faz a pressão para empurrar o ar para as aranhas. As aranhas, por sua vez, vai fazer o oxigênio, que vocês vão acompanhar já já. E é assim. Essas aqui são as ligações, que é muito simples. É um soprador. Isso vem um filtro, eu não costumo usar o filtro. E então eu boto ele com a boca para baixo aqui. Aqui é uma curvazinha de 90 graus, de 40. E você escolhe o tamanho que você quiser, desejar. Esse aqui a gente fez nesse tamanho. O pessoal fala porque esse pedaço de cano mais grosso e tal. O pulmão funciona da seguinte maneira, pessoal. Quando nós mesmos vamos soprar alguma coisa, primeiro nós enchemos o pulmão para soprar. Isso aqui não é diferente. Ele precisa de um reservatório de ar para que ele trabalhe frio. E aí nós conseguimos economizar até 15% da energia com esse pulmão. Então por isso que é necessário esse pulmão. As ligações dele aqui são uma luva de redução de 100 para 50, de 50 para 40, uma luva, outra luva, e nós botamos aqui com 1 metro. Se o seu sistema é maior, eu tenho um pulmão lá de 6 metros, mas o sistema é bem maior, são sopradores mais potentes, então a gente, de acordo com o tamanho, a gente faz esse pulmão. Mas aqui está resolvido bem, bem tranquilo. Aqui, ele vai empurrar esse ar para cá e fazer a circulação topando aqui. Quando ele topa aqui, a função dele é empurrar o ar para essas aranhas que estão aqui. Já vão ser fixadas, né? É. Agora, a outra coisa é o overflow. E nós vamos instalar o overflow ali bem direitinho para que vocês compreendam. É muita gente perguntando. Inclusive, meu amigo Cesário passou muito tempo. Eu passei um monte de dia tentando descobrir essa parte aí do overflow. Porque quando a gente não tem esse sistema, a gente fica pensando como é esse overflow. É. E ele ficava perguntando, eu só quero saber como é que essa sujeira vai subir para ali. Não é. Eu também não estou imaginando, mas aí... Eu só não fico perguntando porque eu digo, eu não vou sair daqui enquanto eu não vou. Não precisa perguntar, né? Daqui a pouco vai ser confeccionado aqui o overflow. Vamos mostrar em detalhe para as pessoas verem a chula. Quero mostrar isso aqui para vocês não ter dificuldade de colocar. Se der para passar o dedo por dentro para tirar a sujeira aqui por dentro, mostrar. Pronto aí. Cadê a chula? Deu 8 mesmo. Está aqui, acho. Deu 9. Só que depois eu distanciei mais para 2 e. Aí a distância de um para o outro? Não tem, não, né? Beleza. Deve ter. Está marcado já. Ah, certo. Pronto, agora ele vai colocar. Tem uma borrachinha aqui. Quem está mostrando colocar? Aqui. Pronto. Colocou. Pronto. A chula, né? A chula, sim. Veja como é fácil. Agora ele vai colocar a torneirinha. Cadê a torneirinha? Aqui é a torneirinha, vice. Tá aí, pronto, coloca ela aí. Aqui, a chula tá. Pronto, tá vendo, pessoal? Colocou. Pronto, agora ele vai colocar a mangueira. A mangueirinha aqui e puxar aqui. Mangueira aqui. Vai trazer outra, né? Traz essa aqui. Olha que fácil. Está lá um só para o pessoal ver como é que vai ficar. As outras já. Todas são iguais. Olha só, meu senhor. Aqui, ó. Mas eu tenho que abrir o arco um pouquinho para. Para ver funcionando, né? Vou fazer a casa com uma logo do lado de fora. Fica mais fácil. Joga ela para a posição dela. Vamos lá. Joga agora para a posição dela, pessoal.
Ó, isso aqui você faz isso aqui, tá vendo? Ó. Ela já tá lá na posição dela. Já pode ligar pra ver? Não, ainda não, porque eu... É, tem muito buraco lá pra aqui, né? É, ligar mais dois, três. Tem mais, né? São oito, aranhas? São oito. Suficiente para esse tanque. São oito peças dessa daqui, ó. É, coloca circulando aqui, bota o teu negro lá que eu vou botando aqui. Mais uma aranha em relação à terceira. Do jeito que tá quente aqui, dá para usar uma piscina. Não é? Não é, rapaz. Tá, essa água aqui tá de primeira. Deixa eu testar, né? É, deixa eu terminar logo, o resto já tá pertinho já. Senhoras e senhores, quando é que são? Pessoal! Viva! Olha só! Valeu, pessoal. É isso aí. Aqui é a vida do... É a vida do peixe. Tá aqui. Mas esse Rodrigo tá feliz, olha. É, a cara de felicidade. Aí que deu certo. Ficou muito bom, viu? Ficou muito bom, viu? Projeto implantado com sucesso positivo. É isso aí, pessoal. Em breve no Chaguinha Pescador, em breve lá no Chico Web. Com certeza. Obrigado. Muito obrigado. É isso aí. Mais um projeto concluído. O primeiro do Piauí, né? Primeiro do Piauí. Aí tem a segunda etapa, que é esse processo aqui do overflow. Depois do almoço, o que nós vamos fazer? Pronto. E aí, uma distância de 10 centímetros, mais ou menos, não precisa ser 10 centímetros. Na mente da gente. E esse espaçamento do coxa. 10 centímetros, mais ou menos, 10, 12 centímetros. Então é longe. Então 10 milímetros. Milímetro, exatamente. Milímetro. Então fazer uns centímetros, mais ou menos. É, mais ou menos. Assim vai. Pronto, exatamente. Agora quer fazer a segunda parte aqui? Agora eu vou fazer a segunda parte. E aí vamos lá pro tanque. Aí vamos lá pro tanque, já ver como é que funciona. Pronto, já, senhoras e senhores, acompanhe o vídeo. Então, qual a ideia aqui? Agora? Vamos deixar a água quietar um pouco aqui para você cortar. Vou deixar ficar quietinho. Cadê a serra? Cadê a serra? Tá aí a serra? Tá aqui. Tá aprovado, viu? Tá aprovado o tanque. Tá aprovado. É um pinote desse, né? Uns 5 centímetros para baixo do nível da água aí. Certo. Deixa a água calmar um pouquinho, né? Calmar um pouquinho. Mas não tem problema. Fazer com que... Cai, pula aí, a rocha. Esse cara cai e corta. Pode ser 5, 6. É 4 dedos, você diz, né? 4 dedos mais ou menos, vai. Acima da água? Aí, pronto. Abaixo. Aí, pode cortar. Abaixo da água. Aqui, meta a serra aí e corta. Pode cortar. Tá 4 dedos mais ou menos, tá? Tá. Pronto. Tá bom demais. Olha o desmantelo da. Melhor serviço do mundo! Olha, mas, olha, olha só o que vai acontecer.
Tem que torneira lá pra segurar a água. O desmanto d'água quebrado. Olha o que vai acontecer. Repara só. Agora vai secar o ponto. Repara só. Não tem resisto não pra fechar água. Espera aí, Luiz, espera aí. Não, não. Resisto. Joga o que ele tá fazendo aqui. Apoio. Apoio, tu não botou o tanque a perder? E agora? Agora eu já vejo essa gente que mandou cortar. Agora eu vou tapar. Ei, agora o salvador da pátria! Ei, olha que água! E agora, quem poderá? Olha o Chagui, bota isso. Chagui, bota isso aqui, ó. Vai passar da água do mesmo jeito, tá vendo? Mas... aqui até eu, se botar a minha mão, vai embora! Suga tudo. Suga, né? Suga tudo. Mas por que que suga? Agora. Você tá ligado, né? Agora! Salva a pátria aí agora! Salva a pátria! Uma redução. Acabou todo o risco. Desarrilho da que galinha. Susto! Acabou. Então pode deixar aqui. Pode deixar dentro. Aí lá aquele pedaço lá tira, né? Depois, né? Tira. Quando você for funcionar, precisa de água dentro para trocar. Essa quantidade que está saindo aí é a mesma quantidade que a bomba vai jogar. Voltar com ela para cá. Se a bomba não consegue mandar essa quantidade toda, ele tem um resisto bem aqui na onde, que essa água que está aí, ela vai vir para aqui pro canto. Cadê o tampão, né? E sei. Já derramar dentro do filtro. Então é regulado pelo resisto. Que maravilha. Olha só, meus amigos, e aqui é a continuação do nosso tanque para criar peixe. Portanto, tivemos um pequeno atraso. Mas aí já retomamos aqui as atividades. E aqui com TV Sodosa, Toinho, tudo bem, Toinho? Tudo bem. Xê, nós estamos mostrando aqui uma parte bem interessante, que é a parte das conexões que liga o tanque. Aqui, isso aqui chama de que mesmo, hein? Esquadra. O filtro, né? E é o seguinte, olha só como é que é as conexões que vêm lá do tanque, que é esse cano aqui de 100. O Tony está fazendo aqui uma adaptação para subir esse cano para cá, já na redução de 100 por... Para 50. Porque esta água tem que ficar entrando e saindo 24 horas. Aí depois a gente vai mostrar como é que vai ficar essa parte aqui. No entanto, muito em breve, a gente já vai comprar os alevinos, que é os filhotes de peixes. Olha só, o cano de 100 vem lá do Overflow, né, que chama? É, o Overflow. Vem de lá, e aí vem ali, vem aqui. É redução de 100 por 50 que vai subir aqui. Aqui vai ter um registro. Aí vai ter o registro. Uhum. Nessa altura aqui para regular, né? A água, né? Pronto. E aquele do centro lá é o descaste, né? Que é aquele cano de 50. Pronto. Se um dia precisar esvaziar o tanque para limpar, fazer aquela limpeza, esta água vai sair por esse cano aqui de 50, é de 40? 50 também. Tudo é de 50, o menor é de 50. Como se fosse um cano de esgoto. Aí depois descarta a água para lá. Vai outro registro aqui também, ó. Outro registro que é para controlar tudo e assim ficar bastante seguro. E aqui no centro também vai ter outra saída do centro do filtro com a redução de 100 para 50 também. Eu coloco um registro aqui também. É para descartar depois, é? É, porque vai ter a questão da filtragem. Ah, sim. A retenção de sujidade vai ficar sempre no fundo desses tanques. Ah, certo. Aí a gente vai vir com um rodo, né? Lavando essa parte de cima, jogando por centro. E quando você libera ele aqui, os 30 segundos que o seu menino fala. Por dia, né? É, os 30 segundos é nesses dois registros aqui que vai ser. Ah, certo. Um lá e outro aqui. No entanto, aqui vai ter que fazer um declínio para lá. Não é isso? É, vai ter mais uma saída de água nesse canto aqui. A gente vai decidir se é para ali e vai ter que fazer, digamos, como se fosse a fossa. Ah, onde vai ficar a fossa para receber essa água suja que é indicada para plantios e hortas. Isso. Inclusive a manilha a gente já comprou. Ah, entendi. Ela não vai sair descartada no meio da rua, ela vai sair daqui um cano para a manilha lá. Porque aí você precisa dessa água para aguar algumas plantas. Vai fazer adubação, você só pega lá. Reservatório, né? Exatamente. Pois é isso, meus amigos. Deixa já mandar um abraço ao nosso amigo Sítio Cesário, Rodrigo Ferragem. Todo mundo está sabendo já da história, como é que foi, como é que chegaram até aqui, o que estão fazendo lá e o que estão fazendo aqui. Aqui está resultados. A água já faz mais de mês que está aqui dentro.
E tá tudo ok, tudo maravilha. Só mesmo esperando o momento final aqui da construção, aqui das instalações. O soprador, a bomba e o gerador já foi comprado. Por que o gerador, gente? É o que fica mais caro nesse projeto, é o gerador. Porque a gente mora numa realidade em que falta muita luz. Quando começa a ficar bonito, dá uns ventos, já falta luz. E aí, às vezes, ficamos até 24 horas sem luz. Aí os peixes jamais poderão ficar sem a oxigenação. Por isso tem que ter esse gerador. Para, numa hora de emergência, ter o gerador e assim salvar a vida dos peixes. Porque teve gente que já perdeu todos os seus peixes por não ter um gerador. E aí faltou luz por meio dia, faltou luz à tarde, passou de 24 horas. Que parece que tem um limite para eles ficar, né? É, acho que umas 2 horas, né? Que tinha na sua capacidade máxima o tanque, né? Ele vai... Já por mais que são 2 horas, 4 horas, né? É, e aí passou disso, já perde todos os peixes e não é legal, porque a gente quer colher resultados. No entanto que essa construção aqui, que chama de filtro também, é um espaço bem grande. E lembrando que todo esse investimento desse filtro aqui, juntamente com os equipamentos que compramos, funciona 1 + 2. Aí a gente vai ver futuramente, porque imagine, ficar ligado aí a soprador, a bomba, e em algumas ocasiões também um gerador, para funcionar um tanque só, já que ele funciona para mais 2 tanques, então a gente vai ver futuramente para fazer pelo menos mais 1, porque aí o gasto sai bem menos, já que está funcionando outro tanque. E aqui continuam as conexões, vou mostrar mais em detalhe aqui, ó, esse cano de 100 aqui. Ele passa por baixo do piso e ele está dentro daquele cano perfurado que chama o overflow. Então, vem de lá e segue para ali. Ah, eu não entendi. E a água volta por onde? Para a bomba. A bomba vai jogar de volta. Ah, agora eu entendi. Aonde é que vai a bomba? A bomba vai pegar esta água aqui, que vai estar para cá. Já filtrou lá. E vem pra cá. Isso, aqui no centro vai ter uns 4 ou 5 canos de 100. Vou até botar um exemplo aqui pra aqui. Vai uns 4 pedacinhos de cano assim, ó. E essa água vai encher aqui, daqui vai transbordar pra essa outra. Enquanto isso, a bomba tá puxando diretamente pra cá. Mas esse cano da bomba vai descer por fora da parede, né? Ele vai descer assim, aí sobe ali, igual sugo esse. Ah, certo. Água lá, ó, que abastece a água do tipo do azul lá, gente. Eu pensei que tudo era por dentro. É, mas ele sai aqui por fora e vai. Certo. Não, ele não vai sair, porque a bomba vai estar lá em cima. Sei. Entendi. A bomba vai só jogar a água pelo cano que vai passar aqui e jogar aqui dentro. Pronto. Aqui a gente vai fazer um quadrado quando tiver batido a laje. Mais ou menos de uns 80 centímetros. A gente faz um espacinho pra bomba ficar de ladinho. Sei, assim, do lado aqui. A casinha dela, né? Um espaço para ela. Sim. Entendi, no entanto que eu pensei que passar os fios tudo aqui em cima, mas não é, os fios vai ficar só aqui. Que os filtros aquele é as escovas, né? Ou não? Não, o filtro é aqui, só que a escova faz parte, é um item do filtro, né? Ah, entendi. No entanto, isso aqui é o filtro, o restante que vem são os itens, que ajuda todo o funcionamento. Sim. No caso aqui é o filtro, que é o decantador. Certo. Quando ela filtrou ali, aí aqui vai decantar e a bomba vai puxar a água mais limpa possível. Pronto. Entendi. Enquanto isso, o soprador está lá, fazendo a oxigenação. A bomba pega a água daqui que vai ficar aqui, joga para lá. E aí... Até o tempo que eu entendi, né? Até o ponto que eu entendi. Tá assim. É, mas é isso mesmo. Que eu pensei que ia ter outro cano de 100 para a água voltar, mas como é que não dá certo que o tanque já, como é que chama, o piso já foi feito, não foi deixado, mas volta por cima. Ah, volta no de 50, né? É, 50. Ah, certo. Que essa bomba, ela consegue até 20 mililitros d'água por hora. Então é isso. E daqui a pouco a gente mostra mais usando o andamento aqui do nosso tanque de criar peixe. Thank you.
bom aí, praticamente voltou aquele barro para lá, da onde cavou, e aí botou aqui declinado, lá e aqui também do outro lado. E aí o Tony teve uma ideia aqui, que como o barro está muito molhado, botou uma camada, depois do barro, botou uma camada de brita. É isso, Tony? Foi, isso. E depois vem a malha, que é o ferro, isso. E aí o concreto. É isso aí. E aí reboca por dentro, está finalizado o filtro. É. No entanto, aqui está as instalações. Aqui também vai subir algum registro aqui, né? Não, aqui é só botar o registro. Ah, só o registro. É, depois a gente vai adaptar uma peça, uma coisa para a gente não precisar, né, baixar a coluna. É mandar um serralheiro fazer, né? É que ele apoia direitinho assim para trouxer e abrir e fechar o registro, não sei, em pé. Igual eu vi lá no seu. Ah, certo. No canal. Ainda mais aqui que é muito ruim, porque tem o que? A valeta aqui, o. Isso. É ruim de se abaixar, se agachar, né? Canaleta, né? O canaleta. Onde canaleta. Vai? Aí para não se abaixar, a gente vai confeccionar essa peça improvisada, né? Para não, não precisar abaixar a coluna. Que é duas vezes por dia, tem que abrir ali. O registro lá, 30 segundos. E aqui também, 30 segundos. E aí, tem que estar ligado aqui 24 horas, né? É. E aqui é o centro, né? Onde vai descer. Se centraliza tanto o eixo da parede para cá, no meio. E nesse sentido aqui também, no meio. Nessa altura aqui, ele fala lá que tem que ficar 80 centímetros. Mas esse cano aqui eu botei só para evitar de cair com a sujidade. Mas a altura final, a altura desse. Do registro, desse. Esse aqui, ó. Assim, vai ficar assim, né? É. Deixa eu ter, ó. Pronto. Esse daqui é só pra não cair brita dentro, gente. Isso. E nem barro. Tanto ali como aqui. É. Quando passar o piso vai ficar rente com essa boca aqui do cano. Aqui. Pronto. Aí, qual é a hora que libera água aqui? É só quando eu tiver feito isso aqui. Quando bater a malha e rebocar, já pode fazer a liberação dessa água pra fazer o teste, né? Pois é, mas como é que libera pra ela vir pra cá, de lá pra cá? No caso vai ser só tirar aquela peça aqui de dentro do ovo. Ah, entendi. Aí que tá aquele o segredo. Pedacinho de canto que sei. Que acrescentou que é pra água não ficar vazando pra cá. Isso. No entanto, quando instalar, tá tudo ligado aqui. A primeira que eu tenho que fazer é liberar lá pra água vir pra cá. Enquanto isso, o motor, quer dizer, a bomba tá jogando de volta aqui dentro. É assim 24 horas. Isso. Pois é isso aí, meus amigos. Depois a gente mostra mais detalhes. Acabou de botar aqui a tela por cima aqui da brita, embaixo tem o barro para ficar mais seguro. E aí veja que aqui é declinado, aí sobe. E aqui também declina, desce e sobe. Ou seja, agora vem o piso. Bom, as malhas já estão aqui por cima da brita, como falei anteriormente. E aí tem um detalhe, como é que passa essa parede aqui no meio? Então com a ideia é, Toninho, é furar aqui o tijolo para a malha ficar amarrada, ficar juntas aqui. Interligar uma a outra. Interligar. Com ferro aqui, ó. Para dar mais segurança. Para dar mais segurança aqui no centro dela. Está passando esse ferro. Não precisa ser alternado, eu estou alternando aqui. Então é onde não pegar a massa. E bem que pegar a massa, senão pegou massa. Pegou massa, eu não botei. Mas quando pegar no furo, eu espero que é uma reforço. Né? Exatamente. Ou seja, daqui a pouco é o piso, meus amigos.
Pronto, meus amigos, dizer aqui que o nosso filtro está pronto e aí depois que está pronto, tem que botar água dentro para ir curar, não é isso aí? É isso aí. E aí, qual a ideia? Só o Tarcísio entrou aqui, que é só tirar aquele pequeno cano lá para estar acima do nível da água. E aí tirando, fica abaixo do nível, vai entrar bastante água. Para tirar o overflow lá, aí tira o pedacinho lá. Olha só, tá quase encostando lá. Logo que tirar lá, a água desce para cá. Vou abrir aqui o registro. Ah, certo, tem que abrir aqui o registro. E a água vem na força da gravidade. Aí tem que ficar todo cheio para passar um dias com a água para o cura, como é que chama? Fazer a cura. Fazer a cura. E a água não sai, gente, porque tem dois registros aqui. Tem um aqui, outro lá. É que vai segurar aqui a água. Vou deixar encher aqui. Quando encher aqui vai passar para cá. Daqui a pouco a gente mostra quando estiver cheio aqui. Pronto, meus amigos, aqui já é o botando aqui os filtros, não é isso aí? As escovas do filtro, exatamente, que o filtro é toda essa parte construída aqui que chama de filtro, portanto aqui as escovas, e agora é o seguinte, agora é só conectar aqui a bomba, o soprador e ligar e trazer o peixe, muito em breve, muito em breve. E aí mostra aqui como é que é. Aqui são as escovas lá do seu Rodrigo Ferragem, feito pela Jojo, e aí bota aqui as argolazinhas. Ele já vem com a argola dele mesmo, mas bota mais outra aqui que é pra... É porque ela vem num tamanho que não dá de botar no ferro logo. Ferro mais grosso. Mais grosso. E é só ir... Elas têm que ficar tipo encaixado uma com a outra aqui. É, e também tipo assim, a altura dela, a gente tem que se ela estiver muito alta, a gente tem que dobrar aqui. De acordo com o declínio do filtro, tem que ir organizando as escobas. Essa daqui, por exemplo, cai aonde? No meio. No meio mesmo, que é as maiores. É, ela é de 60. Aí tem que ficar, olha só que maravilha aqui. Aí tem que ficar espaço para passar o rodo, né? Ah, certo. Pois é isso, meus amigos. Dizer que muito em breve vai ser aqui o tanque instalado e já com os peixes dentro. Muito em breve, muito em breve. Valeu, Toninho. Valeu.